Copa do Mundo já chegou praticamente. O que, que tem planejado aí da Brama além, obviamente, tem uma campanha muito legal aí que está no ar Imagina a Festa, que eu acho que foi uma, uma pegada muito interessante. O que, que tem da Brahma pra, programado para a Copa? Um dos principais planos nossos é organizar muitos eventos pelo Brasil afora para que a gente possa fazer dos jogos um grande momento assim de, de festa, de diversão, de confraternização. Sem dúvida, a Brama vai estar vai tá presente e vai ajudar.